lá no Breto por causa das ovelhas. Bufa e se joga, homem. Será? Ô meu, ô, o choque tá com vocês. Calma aí, deixa que vai. Minha voltou umas três vezes, cansei o braço. Olha lá! Ah, tá treinadinho! Ele tá treinado embora pra casa. Opa, eu falei que era novo, né? Oi, na estrada! Olha o carro lá. Boi, na estrada! Ele já sabe o caminho da casa. Só vou pedir ao banco que eu voltei. Que meu boi voltou umas três vezes, ó. Pegar outro. O senhor deixa eu ir? Ele pulou, falei que era novo. Falei que era puladeiro, que era É eu, cara. Eu só tô mais bonito. É muita beleza. Vai cair. Pode tracar. Ainda mais que é brito no retorno aqui. Ainda mais que é.
o pisão em cima já era. Pode tracar, tio Mirim. Pode dar tracar. Vai pra frente que sai. Segura abaixo. Ih, saiu. Thank you.
Tava esperando eu errar, só pra ficar me incomodando. Tu disse assim, bota nas barrigas? Tu não falou pra botar nas barrigas? Tu falou antes, né? É, bota nas barrigas. Meu Deus, Luciano, tu perdeu o freio da água, tu não viu? Tu perdeu o freio da água, tu não viu? O cavalo tá sem freio. Manda parar lá pra nós procurar na cancha. Mas tu tá laçando há quanto tempo assim? Tu não viu? Que loucura. Oi, a vaquinha, a vaquinha, a vaquinha. Tá, vamos lá tomar uma água.